Dia, espero que vocês tenham descansado de ontem para hoje. Espero que vocês estejam cheios de perguntas para hoje. Então, agora a gente vai. Vou apresentar aqui a Raquel do Vale, que é representante da BPI-TV, da Associação Brasileira de Produtores Independentes de Televisão, que esse ano entrou como nossa parceira. A gente já vem conversando desde o primeiro ano, mas agora a gente conseguiu se juntar para pensar. Como a gente pode colocar esses documentários para fora, em televisão, no exterior, e ela contar um pouquinho o que, que é a BPI-TV, não sei quem conhece, quem não conhece, para a gente estreitar mais e passar informações que ela tem desse meio. Então, Raquel, está com você. Palavra. Obrigada, Daniela. Bom dia a todos. Primeiro, parabéns para todos vocês, selecionados aqui os 9 vencedores. Para a BPI-TV, eu estou aqui representando o nosso diretor executivo, que é o Mauro Garcia, que infelizmente não pôde participar aqui hoje, está no Rio, por causa do anúncio do fundo setorial, que sai hoje. Então, a gente espera que venham aí boas novas. Mas eu, claro, posso também falar em nome da BPI-TV, principalmente do lado do projeto internacional, que é o projeto que eu represento, o Brazilian TV Producers. Eu trouxe uma apresentação rápida para a gente contar um pouquinho sobre o que, que é. Para a BPI-TV, é um orgulho e é um prazer poder fazer uma parceria com esse projeto, com Memória do Esporte Olímpico. É uma aproximação entre a produção independente e as emissoras de TV aberta e fechada, que é a razão de existir da BPI-TV. E, mais do que isso, agora valorizar uma temática tão importante que sempre... Eu acho o máximo slogan desse projeto, que o Brasil não pode perder, o que já ganhou. E, enfim, a BPI-TV poder estar num projeto como esse, para nós é muito importante. Não sei aqui quem conhece, a gente tem alguns associados aqui, mas é a minoria. Dos 9, temos 2 associados. 3, na verdade. Dos 9 projetos aqui, será um prazer contar com as outras empresas como parte da associação também. Então, a ideia desse encontro e dessa rápida apresentação é falar um pouco sobre a BPI-TV. Eu trouxe uma apresentação que mostra um pouquinho do crescimento da associação. Então, para vocês terem uma ideia, em dezembro de 2011, nós tínhamos 140 empresas associadas e hoje são 390. Isso mostra que o mercado tem crescido, a produção independente tem crescido. É evidente que a questão da aprovação da Lei 12.485 foi um marco significativo, aprovada no ano passado, regulamentada no ano passado, aprovada em 2011. Mas a missão da associação continua sendo capacitar as empresas para atuação no mercado e representar os interesses da produção independente. Então, a gente tem, do lado de representatividade política, a BPI-TV foi uma das entidades que liderou a criação da Frente Parlamentar do Audiovisual, que auxiliou na aprovação da lei. Ela tem uma cadeira no comitê gestor do fundo setorial, tem articulação com o MEDIC, BNDES, MINC, enfim, com diversas frentes políticas para poder defender os direitos da produção independente. E tem o lado da capacitação pelos projetos da BPI-TV nos estados, encontros com os canais, que cresceram nos últimos 2 anos, que é fomentar o encontro dos produtores com emissoras de televisão que vão até as sedes da BPI-TV. Hoje a gente tem uma sede em São Paulo e uma sede no Rio, com o objetivo de explicar para o produtor como o produtor pode apresentar seus projetos, enfim, fazer parcerias com os canais, de que maneira são elaborados os orçamentos e os financiamentos das obras, uma série de aproximações para que os produtores possam, de fato, desenvolver seus projetos com os canais. E, entre os principais projetos da BPI-TV, além dos de capacitação, a gente tem o Brazilian TV Producers, que é esse projeto de exportação, que eu vou falar um pouquinho mais na outra página, e o Rio Content Market. Sobre o Brazilian TV Producers, que é um projeto focado no mercado internacional, que tem o objetivo de fomentar coproduções internacionais entre empresas brasileiras e empresas de outros países. O Brazilian TV Producers nasceu de uma parceria entre a BPI-TV e a Apex Brasil. A Apex é a Agência Brasileira de Promoção de Exportação e Investimentos do Governo Brasileiro, relacionada, ligada ao MEDIC, Ministério de Desenvolvimento, Indústria e Comércio. E, desde 2004, com este projeto, a gente tem participado de ações no mercado internacional. Um dos principais eventos que a gente vai é o MIPCOM, que é realizado em Cannes, a maior feira de conteúdo audiovisual de televisão do mundo, que reúne 12 mil participantes de todo o mundo. Esse ano, a gente esteve presente no MIPCOM com uma delegação, foi recorde esse ano, de 76 pessoas, representando 43 produtoras. O que eu venho conversando com a Daniela é o nosso interesse em poder apresentar os conteúdos que são resultados do projeto do Memória do Esporte Olímpico nessas feiras internacionais. Então, a gente tem percebido nos últimos anos
a procura do mercado internacional, seja de, diretamente de emissoras ou de distribuidores, por conteúdo relacionado ao esporte. Então, há 2 anos aumentou a procura por qual é a temática ligada a futebol e a gente já percebeu uma procura por conteúdos relacionados a esportes olímpicos. Então, a ideia é poder ficar ainda mais próximo desse projeto e apresentar esses conteúdos lá fora, por meio do Brazilian TV Producers e por meio diretamente das empresas que são participantes do Brazilian TV Producers. E um outro projeto da ABPI TV é o Rio Content Market. Não sei aqui, alguém, quem já foi ao Rio Content Market? Tá, então, é um evento que foi criado pela ABPI TV em 2011. Depois, desde 2004, participando com o projeto de exportação em diversos eventos lá fora, a ABPI TV já vinha alimentando um desejo de construir um evento similar aqui no Brasil e trazer esse lá fora, trazer aqui para o Brasil e poder fazer os negócios aqui no Brasil, do jeito que a gente recebe as pessoas na nossa casa aqui. Então, a gente tem ocupa um espaço na Barra da Tijuca, são 3 dias de evento, quarta, quinta e sexta, e é um evento que, no primeiro ano, inicialmente foi desenhado para 500 pessoas, e no primeiro ano reuniu 1.000 participantes. Então, bom, percebemos uma demanda, enfim, um evento que gerou interesse. No segundo ano foram 2.000 participantes. E no terceiro ano a gente chegou a 3.100 participantes. Então a gente está agora trabalhando para a quarta edição, que vai ser no ano que vem, de 12 a 14 de março. As datas são variáveis, elas mudam conforme o carnaval, é sempre uma semana após o carnaval. É um evento de negócios, então é muito focado em rodadas de negócios, que vão ser abertas dia 14 de janeiro agora. As rodadas, os produtores independentes apresentam os projetos e os conteúdos já disponibilizados para venda que eles querem indicar para alguma emissora, e a própria emissora, o Play, então tem muito canal VOD e distribuidores que vão avaliar essas fichas de inscrição das rodadas e são eles quem escolhem que projetos eles querem ver, o que eles querem conversar. E é um evento também que a gente entende que tem um perfil capacitador pelas palestras, né? Então a gente traz produtores, distribuidores, players do Brasil e do mercado internacional, apresentando cases de sucesso, falando de, enfim, por exemplo, no primeiro ano a gente teve um foco bastante forte em narrativa, então a gente teve o criador da série House, o David Shore, apresentando a história de sucesso do House. Na segunda edição a gente trouxe o criador do Lost, Jack Bender. Neste ano, que foi a terceira edição, a gente trouxe o criador do Sopranos, David Chase. E para o ano que vem, em março, a gente tem confirmado os criadores do Game of Thrones. Então, a ideia é focar um pouco em narrativas, como o keynote de abertura, mas a gente já tem diversos outros players confirmados no site, vocês já podem encontrar no site do evento, as inscrições já estão abertas. Empresas associadas têm algumas vantagens, sim, na participação do evento, mas é um evento aberto a empresas de todas as regiões do Brasil e mercado internacional. É importante dizer que a ABPI TV tem essa preocupação em não focar somente no eixo Rio-São Paulo. Então, hoje, atualmente, a maioria das empresas associadas é, sim, São Paulo, seguida do Rio de Janeiro, mas a gente tem empresas nas 5 regiões, e esse é um objetivo. E a gente sabe que essa é uma preocupação aqui também do projeto, poder abrir para empresas de todas as regiões. Enfim, fazendo um resumo da ABPI TV bem rápido, das nossas ações, é isso. A gente está totalmente aberto para conversar e ver de que maneira os projetos que são resultados desse projeto aqui, desse programa, podem passar a fazer parte também de um catálogo de conteúdo brasileiro e conteúdos a serem exportados. Então, o nosso trabalho a gente presta contas para a Apex Brasil, que é a agência de exportação, e a gente tem que, ano a ano, dizer quantas obras foram exportadas, quantos foram vendidos, quantas coproduções realizadas. Então, relacionado, por exemplo, à Copa do Mundo. É a primeira vez que a Arte, que é o maior canal de TV da França, vai fazer uma coprodução com uma produtora brasileira sobre gastronomia, e foi um conteúdo que... um projeto que casou durante o Rio Content Market, numa apresentação dessa produtora para a Arte, e que vai ser utilizado pela Arte durante a Copa do Mundo, uma maneira de falar do Brasil sem falar do futebol. Então, a gente sabe que, durante as Olimpíadas e durante a Copa, vai surgir uma demanda, e já tem surgido, na verdade, para a Copa a gente já está até atrasado, de novos conteúdos. Então, é ótimo que esse projeto tenha surgido 2 anos atrás, já tenha material, e que até 2016... vai ter vários outros conteúdos também. É isso. Então, acho que é importante esse ano a gente estar vendo como participar no Rio Content, apresentando o Memória, enfim, já pensando nessas 30 obras que a gente vai ter, né? Até o final da Copa, porque vai até a Copa do Mundo, depois só vai dar a Olimpíada, vamos dizer assim. Então, o conteúdo vai estar
quente no momento. Então, acho que a gente vai tentar construir isso. É bom vocês saberem que a gente também está em contato com as produtoras do ano 1 e do ano 2, porque a ideia é que o IPR possa fazer essa interlocução junto com a BPI-TV, junto com os canais, porque a gente não quer só exibir, a gente quer que a gente consiga também vender e que isso possa retornar para vocês, que é uma das coisas que a gente vai falar, que aquele é um dos objetivos também, que a gente fomente toda essa área audiovisual, né? Então, vamos ver o que a gente vai conseguindo fazer as parcerias. Então, já temos essa parceria com a ESPN, começamos uma parceria com a Record, com a TV Cultura, com a TV Brasil, nessas mostras que a gente faz, agora com a BPI-TV. Então, mostrar todos esses produtos no mercado, né, internacional, acho que vai ser bom para todo mundo. Então, sempre é bom que todos estejam juntos, ou se vocês fizerem alguma ação em separado, que nos avisem para a gente poder ir juntando, porque ganha muito mais se a gente juntar 30 documentários do mesmo tema do que alguém sair sozinho, né? Falando. Então, essa é a ideia, que a gente possa, até 2016, ir cada vez mais exibindo, cada vez mais. Não, acho que é isso mesmo que a Daniela falou. A gente percebe que, por exemplo, essa série que eu mencionei da Copa do Mundo, são 13 episódios, tem outra série de 26. Então, quando você vende no pacote para o distribuidor e para o comprador, realmente é muito mais interessante, você dá muito mais margem para o comprador pensar numa programação. Por isso que eu acho que esse projeto tem muito valor também, porque você não vai individualmente. É claro que individualmente existe um trabalho e vocês conseguiriam, mas eu acho que no todo tem muito mais força mesmo. E fique claro que qualquer TV ou qualquer lugar que a gente for exibir, a gente vai estar sempre falando com vocês. Então, se alguém falar assim, dá para diminuir para 22 minutos, nunca ninguém vai mexer no trabalho de vocês. Isso é uma coisa que a gente faz, porque vocês é que tem que mexer e tal. Então, a gente tem que ter o que, que dá para fazer, o que, que não dá. E por isso que a gente vai ter esse grupo por e-mail durante a produção e depois a gente também vai continuar falando com vocês. Mas eu e a Vanessa, esse ano, a gente foi no Rio Content e a gente, por não ser da área, porque a gente é uma associação sem fins lucrativos, que a gente faz edital, a gente não faz filme, a gente entendeu o contexto todo dessa área, né, de produtoras independentes, e deu maior clareza para a gente. Então, quem puder ir esse ano e participar, eu acho que dá uma outra noção de negócio, tem rodada de negócio, tem grandes mesas de cases de sucesso, mas você também pode apresentar para a TV outros produtos de vocês, que vocês já tenham. Sim. Eu achei bem interessante, assim, em questão do mercado, ficou bem claro para a gente. É um evento bem agitado, vale a pena. Alguma pergunta? Alguém tem alguma dúvida de ABPI-TV? Algum associado nosso quer falar alguma coisa? Bom dia, Raquel. Uma pergunta. O Rio Content é um resumo dos trabalhos da BPI, de fomento, de contato com os canais e, enfim, apresentação de produtores a canais. Durante o ano, no correr do ano, como a BPI fomenta o conhecimento dos produtores? O que ela traz nessa relação com canais? A BPI-TV procura manter esse contato entre a produção independente e os canais sempre próximo, né? Então, no ano passado, a gente criou esse projeto chamado Encontro com os Canais, e ele surgiu, de fato, em decorrência da aprovação da lei e da necessidade de apresentação de mais projetos brasileiros para os canais. E a gente convida representantes dos canais para falarem aos associados sobre o perfil dos canais, financiamento, orçamento e como apresentar projetos. Mas, além disso, a gente também tem uma aproximação bastante forte com outros temas. Então, por exemplo, a gente tem uma parceria com o escritório de advocacia, Cesnic, Quintino e Salinas. Então, eventualmente, a gente faz encontros sobre coproduções internacionais, sobre direito autoral, sobre financiamento, sobre leis, que também é uma maneira de formar e de capacitar muitas empresas que ainda não têm tanta intimidade com o assunto. Além disso, por exemplo, a gente recebe convidados internacionais. Então, em outubro desse ano, por exemplo, uma delegação canadense estava no Brasil participando de uma série de ações do governo canadense e essa delegação veio ao nosso escritório falar de modelos de trabalho com o Canadá. A gente já fez isso com outros países no Brasil, isso fora do Rio Content. Essa semana, por exemplo, a gente fez uma parceria com uma empresa chamada Tairona, que trouxe para cá o Joey Cacace, que é um showrunner nos Estados Unidos, uma pessoa
experiente na área de roteiros e de produção, que está realizando na sede da BPI TV em São Paulo um workshop sobre showrunner, que é um tema que a gente ainda não tem no Brasil, e ele está dizendo como a gente pode adaptar isso para cá, enfim, trazendo uma série de informações sobre a indústria dos Estados Unidos. Então, ele fez esse workshop, são 5 dias, e no sábado, em parceria que a gente teve com o Senac, ele realizou uma masterclass lá também. É importante dizer que ações são abertas a associados e não associados. Quando a gente faz essa abertura, é evidente que os associados têm um desconto muito maior e uma facilidade muito maior de participação. Então, esses são alguns exemplos, desde jurídico, financiamento, canais e esse tipo de profissionais envolvidos na indústria brasileira e fora. Isso. Oi, eu tenho uma pergunta, Raquel. A gente tem uma série de incentivos de coprodução internacional para cinema. Como é que isso está funcionando para a televisão? A gente tem, com os acordos, por exemplo, que existem de coprodução, existem muito mais para cinema. E a gente entende que o Brasil, e aí o diálogo que é feito pela Ancine, sempre tenta trazer também para a televisão. E muitas vezes a interlocução com outro país é que fica um pouco mais difícil. Então, por exemplo, a gente está tentando, há já alguns anos, incluir televisão no acordo que existe entre Brasil e França. O governo francês tem uma série de questões por quais não quer, neste momento, estender para a televisão. Então, atualmente, para a televisão, acordo de coprodução Brasil e outros países, a gente tem bilateral com a Alemanha, com o Canadá, com o Reino Unido foi assinado no ano passado, então ainda falta ser formalizado e ratificado pelos dois países, com a Índia, está em andamento também com o Israel e com o Chile. Aí a gente tem um acordo multilateral latino-americano com diversos países da América Latina e Espanha, que é pouquíssimo utilizado. Então, por exemplo, só esse ano foi firmada uma primeira coprodução Brasil-Espanha, bilateral, que nunca tinha sido utilizado esse acordo para televisão. Já tinha, sim, várias vezes para cinema, mas para televisão nunca foi utilizado. Então, a gente tem, por exemplo, vale para a Argentina e para outros países daqui do Brasil, da América Latina, que nunca foi utilizado. Então, acho que a gente é um trabalho também da BPI TV disseminar um pouco essa informação, e muitos produtores desconhecem que é possível. É difícil uma coprodução internacional? É muito mais burocrático, é muito mais demorado, é mais custoso? Sim, mas quais são as vantagens? Principalmente a distribuição internacional. Então, o seu produto vai atingir muito mais outros países se for feito com uma coprodução. Mas ainda o cinema ainda utiliza muito mais os acordos do que a televisão. Mas a gente tem já, é bom dizer que tem crescido esses casos, tem aumentado o número de casos. Alguém aqui já fez uma coprodução internacional? Tá, difícil. para TV? Para cinema, sim. Para cinema, sim. Tá. Só de autenticação e tradução juramentada deve ter custado uns R$50 mil. Foi 4 ou 5 mil, não foi tanto, não. Você fez para cinema também ou para TV? Cinema. Foi a tradutriz que era mais barata. Não, a gente tem, por exemplo, casos, essa questão da França. Uma grande coprodução feita pela Conspiração, por exemplo, que foi o Rouge Brasil, que é uma série que já foi exibida. Inicialmente seria Brasil-França. Entrou um coprodutor canadense para que pudesse fazer essa triangulação com um acordo. O acordo...